Quem é o responsável quando acontece algum acidente ou incidente em prédios? A situação deve ser sempre analisada e só a perícia vai poder indicar quem vai arcar com os prejuízos. Pedro tem uma empresa que terceiriza serviços de mão de obra para limpeza e conservação em prédios residenciais e comerciais no Distrito Federal. Ele diz que em todos os contratos da empresa existe uma cláusula na qual ela se responsabiliza pelo dano causado por um funcionário dele. Todo e qualquer ato comprovada a culpa ou o dolo do funcionário, a empresa é obrigada a responder perante o condomínio pelos danos causados, né? Então, geralmente, se abate na fatura ou a empresa mesmo ressarce o condomínio diretamente. A maior parte dos prejuízos causados em condomínios acontece por omissão ou negligência, seja por parte do síndico, de um morador ou até de um trabalhador terceirizado. Para amenizar essas perdas, a lei do condomínio estabelece que os prédios devem ter um seguro contra incêndio, desmoronamento e destruição. Além disso, o Código Civil prevê que todo aquele que causar dano a outra pessoa comete ato ilícito e, portanto, deverá ser responsabilizado. No ano passado, foi editada uma norma de reforma da Associação Brasileira de Normas Técnicas, na qual o dono do imóvel deverá apresentar um plano de serviço antes do início da obra, para que a estrutura do prédio não seja comprometida. Ainda não se sabe o que causou a explosão em um dos apartamentos na zona sul do Rio de Janeiro, no edifício de 19 andares, onde moram 72 famílias. 4 pessoas ficaram feridas. O caso ainda está sendo investigado para apurar responsabilidades. No caso de desmoronamento, ao se verificar que, por exemplo, um trabalhador terceirizado ou contratado direto deixou um gás aberto, ou um morador deixou o gás aberto, ligou o forno elétrico e esqueceu ele ligado, um aparelho de ar-condicionado, um chuveiro a gás, qualquer situação dessa, vai se verificar se houve ou não omissão, houve ou não negligência, imprudência, dolo ou culpa. Apurado esse fato, nós saberemos quem serão as pessoas responsáveis.